ngachapsekengu dao to parantu shinesh elva faran shinesh uta tentata dizera enxangana no bem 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 isso que ele vai dizer mas é quase aquilo que ele vai dizer tá o chão ao chão isso não chama sambig ninguém daí o halo su xinchin show nitema puto 84 dia 86 escola chama de Sambique Nishan, não é? Eu coloco fundo ele com a primeira, eu fico com a décima com o fundo ele com a décima só com a primeira. Eu fico com a décima com o segundo, eu fico com a décima segunda. Tchanchaya, si, China, Miri Odaia, South Africa. A Jonene, a China, Sambique, Swashini, Shinsaka Sangovo, Guastuan Govo, o Bugavan, Lava Forza Vajo, Nimashova Terrena, Swan, o Gufo Mosok Seninlo, El Kupa Kupa. Ndokunam fula comad gudu timbi, ndikamak bagam fula comad guda kuskum haleluya. Hada ya, usu si xin xiao, ta ya, hodo su xin, qian xian yu da ya su xu wo. Na kan sa gomu ning sin de message lo. Ta na famba ne xin, an gombla gomu ning kan zona timbi lo sun tamba dan lela. Shit many, hala de si xin xin xiao, hodo su wo. Vitula mena mena solo Alberto Machagase. Yeah, muito obrigado, meus kings.